Da matina, sol nasceu segunda-feira. Levanta da cama, tu sabe, não pode marcar bobeira. Pega a marmita guardada na geladeira. E assim começa a luta durante a semana inteira. Sobe na parada, no caminho tu encontra os parça ali do lado da praça. Cê sabe, geral tá na caça, tentando juntar um dinheiro pra poder comprar uma casa. Enquanto isso, no baú, o povo pergunta pra tu, sempre aquela mesma fita, tá tão inteligente, por que que não se foca e faz uma facu? Não quero ser concursado, o que eu quero é que o povo entenda. Qualidade de vida não se define na renda. E diferente de você que quer ganhar 10 mil por mês, eu tô tentando despertar paz, amor e lucidez. Na rodoviária, o ambulante empurra o carrinho feliz, mas do nada escuta o apito e o grito: corre a Gefis, que tá vindo na maldade levar sua mercadoria. O abutre do noticiário mostra o monstro que o sistema cria. 8 horas por dia, o Zen tá assistindo enquanto o Gerson tá ralando, atento a cada detalhe pra depois vir relatando. A hierarquia rola sim, fi, em qualquer empresa, e no caso quem tá por baixo termina sendo a presa. O dono reclama com o gerente, que reclama com o supervisor, que desconta a raiva em tu, aí aumenta o teu rancor. Tu tenta até ficar de boa, deixar de lado, esquecer, no fim das contas ainda desconta de quem não tem nada a ver, fazer o quê? Por mais que eu tente agir na bondade, jogaram foi sal no solo, no terreno da amizade. Só pra refletir mesmo, poesia pequena. Boa semana pra todo mundo, que Deus ilumine a vida de cada um. E muita força pra superar a aprovação. Se inscreve no canal, galerinha. Clica aí em curtir, clica no sininho pra sempre receber notificação. Vê o clipe que eu soltei, é nóis.